Aí surge a Lorraine Warren, que agora hum. a gente vai abordar esse tema pra você. Cara, eu não, não tenho eu não tenho é, ídolos. Eu não faço ídolos. Eu procuro ideias. Então o cara teve uma ideia, eu persigo a ideia do cara que eu acho legal. Então eu vou trazer ideias. Eu não crio laços de ídolos. Porra, gosto do Jimi Hendrix pra caramba. Não, eu quero saber como é que o Jimi Hendrix aprendeu a tocar guitarra, qual foi a técnica que ele utilizou e quem pode me ensinar essa técnica. Entende? Quando me mandam vídeos, eu, alguns assuntos são legais, outros eu descarto. Eu não, eu, eu não sou de, de assistir certos tipos de vídeo nem quero. Auschwitz. Cara, quem me manda, eu denuncio para o YouTube na hora, na hora. A gente mantém uma ética seríssima. Então, a gente avalia que tipo de vídeo é legal trazer para o canal, que não agrida as pessoas e que traga conhecimento. Então, tem muita coisa que eu não analiso. Ah, extermínio, atentado, coisas que tipo, é eu não pega. Não só isso, mas porque envolve um, um caráter. Eu não quero. Eu acho entendi, ruim entendi, esse tipo entendi. de coisa. Envolve um caráter né? analisar essas coisas. Caráter porque você respeita a dor da pessoa e você respeita o sofrimento de okay, um povo. Mas eu acho que como uma análise, você pode Auschwitz, fazer uma análise, por exemplo, né? rabinos podem falar: cara, eu não quero esse tipo de coisa no canal do YouTube. Com certeza eu não vou querer. Entendi. Mas é a mesma, para mim esse é o mesmo sentimento dos caras islâmicos que não querem uma uma charge do mal tá ligado? É difícil, porque mexe com a sensibilidade da pessoa, sim. a crença dele e a dor dele. Eles são sensíveis a esse tipo de coisa. É, é, a gente Mas é que a minha, a minha percepção é claro. que a sensibilidade dos outros é problema deles. Eu concordo. E aí é o um monarca radical. Tem que fumar mais um pouco aí. Não, você falou que ele é bom, porque que ele tem que vir. <laughs> Me mandaram um vídeo da dita Lorraine Warren. Eu não sei quem que é Lorraine Warren. Foi pesquisar. Lorraine Warren é responsável pelo, pelos grandes filmes do cinema. Annabelle, 1, um, 2, 3, A Missão, A Saga, A Revolução da Annabelle, todas essas coisas da Anabelle. a MTV, tudo. E aí, peraí. Por que, que a gente não vai entender, então, quem foi Lorraine Warren nas ideias? Ao contrário de ver o que o cinema me traz. Eu não vou ver o cachorro pelo rabo, eu quero ver a cabeça do animal. Nos anos 80, até antes, nos Estados Unidos, os Estados Unidos seria feito por condados, por estados cada um separado. Cada um tem suas histórias, cada um tem suas crenças, cada um tem suas ideologias e leis. Tanto a Lorraine Warren quanto o Ed Warren que eram casados, o Ed era um ex-militar que tinha voltado para a guerra, não tinha porra nenhuma, não tinha um puto no bolso, falou: "Vamos trabalhar do quê? Não tem dinheiro". A Lorraine, ela era uma sensitiva. Que que é uma sensitiva? Ai, tem alguma coisa aqui. Pronto, acabou. O grau de, de desenvolvimento dentro disso é: eu tenho uma sensibilidade, eu desenvolvo a minha sensibilidade para uma mediunidade, adquirindo habilidades e conhecimento sobre esse tipo de coisa, e depois eu desenvolvo a minha capacidade para algo maior. Que é entre os arratas, entre os caras mais punk e fritadores mesmo. Que eles geram um range de percepção maior e limpam toda a porcaria que você vai alimentando o seu corpo, seu ego, seu apego e tudo mais. Então você cria uma. Abertura maior de percepção. Tudo bem, beleza. Só que o conceito de mediunidade não tem nos Estados Unidos. O que eles têm são só os psíquicos que são só sensitivos. A mediunidade surgiu no século 19 pelos centros espíritas e vem para o Brasil e cria alicerces no Brasil se aliando com o cristianismo. Então você vai no centro espírita cardecista, tem imagem de Jesus, tem cruz, tem algumas coisas que você fala, pô, né centro de umbanda tem demais isso porque ela se é, espalha por meio da crença local. Que é o cristianismo. Quando tentou ir para os Estados Unidos, até Chico Xavier tentou colocar ela lá, uhum. não foi aceito. Por quê? Porque você tem igrejas extremamente fortes nos Estados Unidos, igrejas protestantes seríssimas, anglicanas e tudo mais, que não permitem esse tipo de coisa. Então foi barrado. As sensitivas americanas se formam pela simples percepção. Tem algo aqui. A Lorraine foi de Estado em Estado, condado e condado, criando essas histórias. Por meio do, da crendice popular. Ah, acredito no, no Saci Pererê aqui. Ela cria a história do Saci Pererê, só que ela potencializa essa história. Com a percepção dela? Com o, o marketing comercial. Hum. O que, que dá medo a um ser humano? Ela foi e criou, potencializando, o medo. E ela vende essas histórias. Então, é, mas é, só me dá um breve resumo, porque eu realmente não sei quem que é essa mina aí. Ela é uma, é uma escritora? Senhora. Mas ela é uma escritora? Não. O que, que ela é? Ela era uma sensitiva. Ponto. Ela, mas tem um livro, filme... Ela escreveu tudo. Livro ah, e filme. entendi. Ela escreveu o livro, escreveu filme. A, a viu. A Annabelle. A Annabelle é dela. Entendi, entendi. Então ela é uma autora pica nesse mundo. Sim, teoricamente sim. Aí ela cria um museu nos Estados Unidos, baseado no que ela encontrou na rua, e ela coloca dentro do museu dizendo que é assombrado. E ela vende essa ideia. Custa 170 dólares ficar meia hora dentro do museu. Caralho. Caro, hein? Caro. Mas ele cobra. Quem cobra é o, o genro dela. Porque ela faleceu e o Ed faleceu. Quem morreu primeiro foi o Ed, depois ela. Tá. tá? Então ela já é Como falecida. Eles faleceram? Foi, foi de boa? Cara, foi ruim isso. Porque a Lorene tava viva. Quando eu fiz a análise do vídeo dela, eu falei: ela vai morrer por uma doença cardiorrespiratória que vai pegar ela. Morreu cardiorrespiratória. Caralho. É horrível isso. Porque não tem que prever a morte de ninguém. Mas eu falei, tipo, na, na... adrenalina do vídeo Sim. na adrenalina. E ela faleceu com isso. Teve o enterro dela, eu vi o vídeo do enterro. Lorraine, eu, ó, brothers, ela não sabe disso. <laughs> não sabe, Ela Não sabe, sabe. É. chama ela aí, Já pô. chamei. Já, já chamou? Será que ela foi, pra, foi, foi pro outro lado mesmo? Calma aí, tu já chamou a Lorraine? Ela, ela foi, foi pro outro lado mesmo, é isso? Ela foi pro outro lado da força. É isso? Eu <laughs> você explicar. tá falando zona? Não, não, não tá falando zero. Ah, foi, isso ela... é bom, caralho, né? Não, não, ela não foi lá. Ela foi para outro lugar. Que, pra que lugar? Eu ela vou foi? te mostrar. What the fuck? Agora tem, não tem, tem outro melhor. lugar, caralho, que merda que, que tem outro lugar, pra cara. Ela foi? Pra onde foi ela achei mesmo, que todo mano? mundo fosse pro mesmo lugar, porque Me caralho, que merda. Não, cara, o obsessor. Hum. Ah. Ele vai transformar num monstro, dá pra ele, senão Vou ele dá, vai gritar tá aqui comigo. Não, mas esse daqui. Não, Não, esse daqui, na real, não tem nada. Eu tudo bem, tem nicotina, assim. Um pouquinho, tudo bem. É que esse aqui acabou, né? Tá, então vamos lá. Aí o que acontece? Eu comecei a ver alguns vídeos da Lorraine indo nos lugares e tentando ajudar as pessoas. Cara, quando você vê a necessidade de uma pessoa que precisa ali de uma retirada de, de energia sobre ela ou das casas, é uma coisa muito verdadeira, muito honesta. A pessoa precisa de ajuda, nem que seja uma conversa, um esclarecimento sobre o fato e tudo mais. Ela entrava, olhava, falava: Sua casa está imunda. E saía, cara. Ô oh, filha, volta e faz alguma coisa. Você não é a mulher que enfrentou a Anabelle no cinema? Faça algo. Não fazia. Eu assisti dezenas de vídeos que ela fazia isso e sempre era o mesmo padrão mesmo padrão porra, quem é que tá vendendo essas coisas pro cinema? Quem é que está liderando a, a verdade do cinema? Aí a mídia começou a ficar meio inquieta. Por quê? Porque alguns casos que ela dizia ter participado, ela mentiu e não participou. Entendi. Começou a marketizar. caso de Enfield, que foi da Inglaterra e tudo mais. Um psicólogo chegou lá primeiro, um psiquiatra chegou primeiro para ver o que estava acontecendo e botou os dois para fora. O Ed chamou e o cara falou: "Você tá sentado numa mina de ganhar dinheiro, cara. Você tá perdendo a chance". Ele falou: "Cai fora". Aí você já sabe qual é a índole do cara. Uhum. Aí a BBC de Londres chama a Lorraine para conversar. Senta aqui. A viu? na história real que você me escreveu no livro, diz que um demônio saiu do porão da casa, quebrando tudo, saindo. Isso é verdade, Lorraine? Não é verdade. A Hollywood aumentou a história. E por que, que você não disse que era, pelo menos uma parte é verdade, a outra você permitiu isso? Por dinheiro. Por royalties. E ela ganha muito ainda com a imagem dela. Só que o museu está fechado. Por quê? Porque ela fez uma apropriação indevida. O museu não pode atuar no mar residencial. E a prefeitura foi lá e fechou o museu dela. Sim. Então ela acumula multas assim, milionárias com relação a isso. Outra, tem um escândalo que envolve o Ed. E infelizmente, eu recebi essa matéria, e até dou direito de dúvida, que fala que o Ed mantinha uma criança, 17 anos de idade, uma menina. E ele já mais velho, na qual ele tinha relações sexuais concedidas pela própria Lorraine Warren dentro de casa. A menina ficava no quarto de baixo, a Lorraine ficava no quarto de cima. Uma noite ela dormia com ele, uma noite dormia com a Lorraine. Tá? Então assim, a gente tem que tomar cuidado com falsos ídolos. Quando a gente vai analisar essas histórias, a gente cria preço pela, pela história, mas admira mais o ser humano. Cara, esse ser humano, ele tá fadado a erros. Então, quando a gente mostra isso em vídeo com prova, documentos seríssimos e tudo mais, você está errado. E não a Lorraine e o Ed. E aí, quando você fala, tá, vamos testar a veracidade disso trazendo pelo menos um approach próximo à ciência, e você descobre que não é verdade, que a coisa não é real, você é condenado. E aí eu cansei. Me mandaram as fitas proibidas que não saíram nos Estados Unidos. Uma moça nos Estados Unidos teve acesso a essas fitas e mostra a Lorraine Warren indo em Connecticut para atender um fazendeiro. O fazendeiro, cara, é sério, parecia o Magnum. O Tom Selleck, antigo do Magnum. Todo sério assim, e o genro da Lorraine tentando expurgar algum mal. Primeira coisa, eles não têm autoridade para fazer esse tipo de coisa. Só quem tem são as pessoas ligadas ao Vaticano, ou seja, os bispos, arcebispos, pessoas que sabem fazer. Você, acredite, tipo, você. É... O Vaticano nesse sentido? Você acredita que eles têm realmente essa premissa? Veio deles. Se o demônio é deles, criado por eles, eles é que sabem como tirar. Entendi. E entra o Gabriel Morfe nessa questão, e segura essa pergunta que eu vou te explicar isso. Na hora, a Lorraine tenta lá, todo mundo tenta, mas ela desiste. Ao invés dela mandar para um psiquiatra, ela abre mão do negócio. O cara pegou uma calibre 12, atirou na mulher e depois se matou. Pergunta se os Estados Unidos condenam a Lorraine por. Ter feito uma negligência de ter encaminhado isso para um médico responsável e feito uma internação psiquiatra, um diagnóstico sobre o indivíduo. Não fez. Ela é responsável por isso. Porque se você vai na casa de uma pessoa e você constata que existe um desequilíbrio emocional e mental, você não bota a mão na pessoa. Você chama um psiquiatra. Você leva para uma internação para depois verificar se há algo espiritual. Então, eu comecei a ver a Lorraine Warren sobre uma ótica de uma sensitiva que tinha sua crendice popular, mas que arrastou uma história bem complicada de ser respondida. Porque você envolve pessoas e entra no fanatismo. Esse fanatismo é que as pessoas têm que começar a questionar: por que, que você é fã daquilo? O que te leva a ser fã daquilo? Você sabe dos erros da pessoa? Você está ciente dessas atitudes? Beleza. Caso contrário, preste atenção no qual você. Pessoa que você está se apoiando, você está colocando sua fé, sua crença naquilo. Tá?